E aí, clã, Sheldon aqui de novo. Hoje a gente tá voltando com Dead Cells, jogo híbrido aí de Metroidvania com um jogo de masmorra, extraordinário, alucinante para todas as plataformas aí do momento, todos os videogames e também para PC. E vamos lá, hoje vamos jogar mais um bioma. No último vídeo a gente derrotou o Conjuntivite, mais um chefe aí. A gente fez o caminho do esgoto tóxico, depois o esgoto antigo. Pegamos a área do Conjuntivite e agora vamos para a próxima área onde vamos pegar a Runa da Aranha. E vamos lá. O nome desta área é Santuário Adormecido. É uma área muito legalzinha e bastante difícil. Muito bem. Estamos no Santuário Adormecido. É uma área com duas fases, eu diria. A primeira, ele está adormecido. E depois você acorda. Você usa um botãozinho e acorda as unidades. Deixa eu dar um exemplo. Aqui ao fundo tem uma estátua de pedra. Tem ali embaixo também um. Dá pra notar que aquele morceguinho que explode, né? Então, olha lá, um golem de pedra, coisa que a gente ainda não enfrentou, somente acho que no vídeo do desafio, né, do porteiro. Deixa eu mostrar aí um pouquinho. Então tem bicho aqui para todo lado, tudo congelado, né? Então no segundo momento a gente vai descongelá-los todos eles e vamos ter que repassar por todas essas áreas. A gente não vai comprar nada, nossas armas estão excelentes. Vamos explorando aí. Mas não precisa ter muita cautela agora. Mas depois vai precisar. Tem esses inimigos que eu tinha me esquecido completamente deles. Bispos, eles vão jogando essa névoa e deixam os inimigos transparentes. Também tem esse outro bicho aqui que parece uma coluna vertebral que ele se teletransporta e ataca a gente com uma bolinha que dói bastante, hein? Meio embaçado, viu? Confesso que é meio embaçado mesmo. Lá. Tá tirando um bicho lá do outro lado. Nossa. Quase. Gente também. Gente, se complicou feio aqui. Juntou os amiguinhos mais complicados numa pequena área. Esse bicho é o mais chato disparado. Quando ele está sozinho até vai, mas quando ele está acompanhado, ele é terrível. Por isso que é bom explorar bem. Vamos abusar ainda das armadilhas. Deixar eles queimando. É feio, essa estratégia é um pouco feia, mas funciona. A gente já consumiu todo o nosso refil. Nos complicamos bastante, viu? Pro final aí desta área que ela nem sequer começou. E aqui já vem o menininho. Já vai abusar aqui. A gente vai abusando.
conseguimos. Conseguimos. Pegar aqui o artefato. Eu não imaginava um bicho como esse nesta área. Nunca peguei um elite dele. Bastante difícil. Viu? Jogaram com cautela. Nossa. Tá aqui, vamos ativar o botãozinho e tudo vai mudar. Primeira coisa é voltar lá pro começo. E vocês vão ver que legal. A música fica mais intensa, né? Esse golem de pedra não pode pestanejar com ele. Pestanejar? Não pode bobear. Pra piorar, às vezes tem essas estatuetas que elas dão uma segurada aí no inimigo, fornecendo escudo. É péssimo mesmo. E é isso, o mais importante dessa área a gente já pegou. Agora é só terminá-la. Ali tem um segredo escondido. E o jeito vai ser esse. Abusar das armadilhas. Ele dá uns belos socos esse golem. Nossa. A gente se complica cada vez mais. Bom, só tem esse bicho aqui então. Pra matar, né? É fazível. Aí você tem os combinhos. Deveria ser um pouco mais proporcional, né? A recuperação, né? Mas tudo bem. Já tá vendendo um espetinho aqui, não ia achar ruim não, viu? Essa área também tem muitas muitos pergaminhos. Seu HP vai aumentar bastante se você fizer ela até o final. Tá aí um baúzão. Olha só. Uma armadilha melhor. Eu não entendo o propósito desse corredor com a armadilha embaixo. Toda jogada que a gente faz e passa por aqui tem essa parte. Caderno de pesquisa. Ver se tem alguma coisa aqui. Aparentemente não. A gente não soube explorar, pode ser, né? Vamos voltar. A gente tem que ir lá. Bom. Lá pra baixo? Acho que lá pra baixo tem que descer. Pelo menos com mais tranquilidade agora, né? Aqui. A gente já fez uma limpa aqui. E vamos. Outro elite? Será que a gente faz? Seria uma loucura. Vamos fazer. Esse é um dos piores que tem.
Eu vou deixar ele aí, porque a gente não tem condição de fazer. A gente não tem condição de fazer não. Tem essa parte aqui, é só pular reto, se eu não me engano. Ali em cima tinha uma receita. Aí, achamos uma área secreta. Caiu no meio. Isso. Pergaminho secreto aí. Vamos descendo com cuidado. Beleza? Agora a vida ficou um pouco mais fácil. A movimentação nossa. Vamos tentar evitar esse carinha. Ele não é capaz de nos ver numa área um pouco mais alta. Eu vou. Eu vou pra cima dele. Quase, hein, pessoal, muito quase. A gente abusou da sorte. Beleza, tem mais um ali. Quietinho. Ali mais um golem de pedra que eu vou evitar também. Esse agora eu vou evitar. Eu acho que eu vou evitar até a área toda, viu? Deixa isso pra lá. A gente já chegou aqui na saída, sepulcro esquecido. Funciona assim. Você tem essa saída, sepulcro esquecido. E se você continuar... Quer dizer, se continuar, mas confesso que eu não estou achando aqui no mapa. Ah, bem ali. A outra saída. Deixa o bicho passar. Isso é uma tristeza, essa quantidade de HP que nos restou. Vamos ver se a gente mostra para vocês a outra saída. Acho que vai dar. Nossa. Quase, hein? Aqui tem um tesouro amaldiçoado para os corajosos. Matamos um grandão. Conseguimos. A gente tentou não se acovardar muito, apesar da situação crítica. Deu tudo certo. Pronto, está aqui a outra. Deu tudo certo. Está aqui a outra saída. Torre do relógio. No caso, a gente não vai pela torre do relógio. A gente vai pelo sepulcro. Bom, a gente acabou optando aí pelo sepulcro esquecido depois de conferir os nossos vídeos.
E é isso aí. Mais um bioma feito. Se gostou, deixa seu like, se inscreva no canal, dá uma olhada em nossos vídeos. A gente está fazendo Dead Cells aí, bioma por bioma. Deixa um comentário aí pra gente sempre gosta da lenda. E fica assim, até o próximo vídeo, ó. Viva a amizade.